Um quase sorriso invadiu o rosto dela. Os lábios escados, as bochechas enrugadas e os olhos semicerrados. Um olho de cada tamanho. Seus traços antes harmônicos, agora tortos e desequilibrados. Por isso, ela evitava situações de graça. Por isso, ela não lia comédia. Por isso, ela fugia da praça. Por isso, ela não se envolvia com homem divertido. Por isso, ela não frequentava o circo e seus palhaços. Por isso, ela preferia não ter nascido.